Paz do Senhor, meus queridos e amados irmãos, a TV AD Caio Prado, em parceria com o Diário Pentecostal, está na noite desse dia na sede da Assembleia de Deus em Caio Prado. Estamos aqui ao lado dos coordenadores da 11ª Semana Pentecostal, Diácono Fábio e Diácono Guilherme. Estamos aqui na abertura, daqui a pouco começa a festa e estamos ao lado desses dois grandes homens de Deus para falar, para eles falarem da expectativa que eles têm dessa festividade que já se tornou tradicional aqui em Caio Prado. Fábio, pelo primeiro ano coordenando aí, qual a sua expectativa para essa grande festa? A paz do Senhor, pregador Nildo, vocês aí da cobertura do Diário Pentecostal, nós queremos agradecer esta grande cobertura, porque grande é a nossa expectativa para este grande evento. Estamos em o 11º Congresso, né, Semana Pentecostal, na certeza de que será noites marcantes pela manifestação do Espírito Santo, vidas serão transformadas, muitas pessoas irão receber as suas bênçãos e as suas vitórias através desta Semana Pentecostal, que nós cremos que será um impacto aqui na AD Caio Prado. É isso aí, esse é o Diácono Fábio Bezerra, grande pregador esse ano, está aí congregando aqui na Assembleia de Deus, Tempo Central em Caio Prado, está coordenando aí juntamente com ele, conhecido como Voz de Trovão, Guilherme Gomes, que já coordenou outras edições. Guilherme, esse ano promete. Esse ano promete, é um ano diferente, nós estamos até falar aqui no texto, né? Que nós estamos vendo uma expectativa maior em relação, né, até às experiências da igreja, que essa é a 11ª Semana Pentecostal, que tem por tema Desperta, né? Já estamos no fim. E mais uma vez, pedimos aí a sua participação, o seu comparecimento, venha sentir essa glória, esse poder, porque aqui a manifestação é tremenda. Deus realmente faz parte da 11ª Semana Pentecostal aqui em Caio Prado. TV AD Caio Prado e Diário Pentecostal na cobertura da 11ª Semana Pentecostal. Fica aí com os melhores momentos da abertura. Desperta, veja, tudo está se cumprindo. Em um piscar de olhos tudo vai mudar. Não adianta tentar disfarçar ou duvidar. A verdade é que Jesus está para voltar. A Bíblia diz que num piscar de olhos vai acontecer tudo isso que hoje os seus olhos podem ver. Terremotos, furacões e mortes sem cessar anunciam que a hora vai chegar. Paz contra filhos e nação contra nação. O sangue derramado onde não há perdão. A natureza se revolta pra anunciar. Desperta, Jesus voltando está. Desperta, o noivo vai aparecer. Desperta, o noivo quer levar você. Thank you.
Porque sou rei dos reis, os passe a criação, fiz pra me adorar. Sou Deus, sou soberano, além de mim outro não há. O sol brilha de dia e de noite acende a lua. Sou eu quem viro a chave, para o céu derrama a chuva. Alguém pensa que pode porque tem para gastar, mas você só respira porque eu quero deixar. Oh, aleluia! Eu quero que você nesta noite se lembre da promessa do maravilhoso. Você que está querendo parar, eu quero que você se lembre da promessa do maravilhoso. Deu errado, deu errado, deu errado. Levanta sua mão e diz: eu estou aqui. Levanta sua mão e diz: eu estou aqui. Eu cheguei na semana pentecostal, diz. Levanta sua mão e diz: eu estou aqui, eu cheguei. Aleluia, diz: eu cheguei, aleluia. Olha para alguém que está do teu lado e diz: eu cheguei, aleluia. Não deu certo não, eu consegui chegar. O projeto de Deus está de pé na minha vida, hein? Diz para alguém aí, diz, eu cheguei. Cheguei quebrado, mas cheguei. Estou sentindo aqui a graça dele. Eu cheguei aqui muito, mas cheguei. Levanta a mão para profetizar na sua vida. Eu cheguei, Senhor, aleluia. Eu escapei, eu consegui, Senhor, eu cheguei. Aleluia, eu estou aqui. O projeto era para acabar. O projeto era para destruir, aleluia. Oh, Rimenecaço de canta, Ramanaço de povo. Pode falar em língua, pode ser. Fecha os olhos, fecha os olhos. Fale em língua, fale em língua, fale em língua. Pastor, estou com vontade de ficar em pé, se levante. Eu estou com vontade de correr. Corre, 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 corre. Porque você escapou. Estou quase me apagando. Deus vai te acender esta noite. Tu és uma cadeia fagulha. Quem é fagulha na mão de Deus? Quem faz parte desse fogo? Levanta sua mão. Eu sou uma fagulha na mão de Deus. Uma fagulha na mão de Deus. Pastor, eu estou quebrado, eu estou moído, mas com esta palavra eu creio que eu sou uma fagulha na mão de Deus e que eu vou queimar, aleluia. Eu vou arder em chama, aleluia. E o projeto das trevas contra a minha vida espiritual vão ser destruídas e eu vou continuar na presença de Deus. Oh. Vamos assim, cabisbaixo.
estou me sentindo fraco. Isso. TV AD Caio Prado, em parceria com o Diário Pentecostal, está agora, depois de uma mensagem poderosa, ao lado do pregador da noite, pastor Rogério Rodrigues. Meu Deus, que unção, que palavra. Pastor Rogério, o negócio foi forte hoje aqui. E aí? Foi mesmo. Muito jejum, muita oração, uma hora da madrugada acordado, para tudo isso acontecer na presença de Deus. Meus amados, a paz do Senhor a todos, estamos alegres com o nosso Senhor Jesus, com o nosso Deus, nesta primeira noite da 11ª semana pentecostal aqui na AD Caio Prado, onde Deus nos visitou através de uma unção extraordinária, né? Trazendo assim... Meus irmãos, e foi o início, né? Apenas o primeiro dia de fato direito dessa grande festa, onde Deus nos renovou, restaurou, né? Através de uma palavra revelada, uma porção da sua palavra, né? Onde estivemos aí buscando, pedindo a Deus, e Deus restaurou muitas vidas aqui na nossa igreja, e o poder de Deus foi notório em nosso meio nesta noite, né? Então, você aí que está nos acompanhando, prepara sua caravana, vem para cá. Amanhã nós temos aqui o culto, nosso pregador aqui da cidade local. Terça-feira nós teremos o presbítero Nildo Nascimento ministrando. Quarta-feira, quarta e quinta, o evangelista Leandro Luiz. Na sexta-feira será o pastor Robson, ali da AD São Joaquim. E no sábado, né, um dos nossos pregadores aqui do estado do Ceará, nosso pastor Francisco Chaga, conhecido por todos nós como Chaguinha, estará encerrando esta festa. Então, você é o nosso convidado especial aqui na nossa AD Caio Prado. Um abraço a todos e Deus abençoe. Aí ouvimos o pastor Rogério Rodrigues, foi o pregador da noite. Também é o pastor presidente aqui da AD Templo Central em Caio Prado. Vamos conversar também aqui com o presbítero Raimundo Nonato, que é o pastor da igreja. Raimundo Nonato, que festa, hein? Uma festa maravilhosa, onde nós esperamos a presença de Deus todas as noites. Iremos essas noites tudo em buscar o Senhor, jejuar, se consagrar, pedir a Deus para a salvação das almas. É um prazer, né? Quero presentear a todos que fazem essa festa, irmão Nildo, pastor, irmão Fábio de Quixadá, e todos os irmãos, né, Diego e outros mais irmãos que estão empenhados nessa festa. Queremos agradecer a Deus pela presença que sentimos nesta noite. Vamos continuar em nome de Jesus. Amém. TV AD Caio Prado, Diário Pentecostal. Amanhã tem mais.